a Deus, segunda tentativa deu certo. Aleluia. Vamos ficar de pé mais um pouquinho. Glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Amém? Irmãos, eu não sei você, mas eu cheguei aqui, eu já comecei a sentir o cheirinho dele aqui, sabe? Aquela presença. Já comecei a me segurar ali. Deus tem um toque dele pra gente hoje. Amém? Você crê assim? Essa máscara não pode tirar o fogo de Deus das nossas vidas. Essa máscara não pode tirar a presença de Deus da nossa vida. Eu tenho certeza que você está aqui numa sexta-feira porque você quer muito, cara. Aleluia. Você quer demais, não é? Eu estava falando pro pessoal aqui, existe uma diferença, a gente vai entrar isso durante a ministração, mas existe uma diferença quando a gente vai e se esforça para de alguma forma encontrarmos o Senhor. Existe uma diferença de quando Ele é que nos encontra. Às vezes a gente vai, a gente se esforça, a gente vai para oração, a gente quer dobrar os nossos joelhos e a gente quer ver manifestação, a gente quer sentir a presença dele jorrando em nossas vidas. Quem já sentiu isso aqui? Aleluia, espero que todos vocês. Mas tem aqueles momentos, cara, que ele te pega desprevenido. Que ele não, ele nem espera você se preparar. Quando você percebe, a presença já está ali e ele começa a te tocar. E eu garanto, irmãos, que isso faz toda a diferença. Eu entendi que eu não busco lugar, é ele que busca esse lugar em mim. O que eu preciso é oferecer esse meu coração a ele, para que ele venha se manifestar. Quantos querem do Senhor aqui nessa noite? Aleluia! Eu queria que você começasse a orar nesse momento. Seja esse lugar onde ele pode se manifestar com liberdade. Seja esse lugar onde a glória pode ser vista. Se você que está nos assistindo aqui, você que está acompanhando na sua casa, o mesmo toque que nós receberemos aqui, você pode receber aí, meu filho. É, porque é o Espírito que faz isso. Que abre o caminho é você. Olha pro seu irmão que tá a 2 metros de distância de você e faz assim, Aleluia. Abra as escrituras comigo em Lucas. Lucas. Meu irmão, quando a minha perna começa a ter vida própria, eu já sei que o negócio não vai prestar. Já era. Aleluia. Lucas 1. Hoje essa palavra, ela vai muito de encontro aos caras certinhos. Aqueles extremamente organizados. Aqueles do planejamento, sabe aqueles do planejamento? O planejamento é muito bom, mas essa palavra, ela vai vir muito de encontro a você também. Também. Por quê? Porque a gente vai perceber algumas coisas nas escrituras hoje, que vai nos levar a um entendimento sobre o conhecimento de uma forma mais profunda, de uma forma que você não vai encontrar nos livros, você só vai encontrar na presença, que você não vai encontrar em algumas descrições, você vai encontrar em manifestações. Por quê? Porque é isso que nós vemos da palavra. A palavra, ela nos deixa esse exemplo. A Bíblia diz que a palavra, ela foi inspirada, ela foi dada a homens santos. Existe um nível de palavra que não é dita, ela é dada, para que haja transformação, para que haja manifestação, para que haja glória, para que haja presença. É uma palavra dada. Eu espero que você receba a palavra nessa noite, não como um discurso persuasivo, mas como um toque de Deus, como uma manifestação do Senhor em você. Ah, meu Deus! Ah. Aleluia! Aleluia! Lucas 1. Lucas 1. A palavra diz o seguinte: muitos já se dedicaram a elaborar um relato dos fatos que se cumpriram entre nós, conforme nos foram transmitidos por aqueles que desde o início foram testemunhas oculares e servos
da palavra. Uma referência a quem estava vendo o próprio Verbo, o próprio Cristo. Eu mesmo investiguei tudo cuidadosamente desde o começo e decidi escrever-te um relato ordenado, ó excelentíssimo Teófilo, que foi um cara que pediu para que Lucas fizesse isso, para que tenhas a certeza das coisas que foram ensinadas. Pode sentar. Irmãos, eu viajei no Espírito quando eu encontrei esse relato de Lucas, porque Lucas, ele foi contratado como um historiador, e ele foi chamado para apuradamente, dedicadamente, ele escrever acerca do que ele viu, acerca das manifestações, acerca do que a própria palavra estava dizendo através de vidas. Deixa eu te dizer uma coisa, o que eu acho lindo nessa palavra é que ela não saiu de uma boca só, ela saiu por várias bocas, mas essa palavra que saiu por várias bocas apontava apenas uma voz, a voz de Cristo. Vocês estão comigo? Porque essa característica, ela é importante, não é o quanto falamos ou quantos de nós podemos falar algo, mas é quem está dizendo o que nós estamos anunciando. É quem está dizendo, quem ainda tem tomado o nosso ser, os nossos pensamentos, o nosso coração, quem é que está liberando uma palavra através de nós. Eu não estou aqui para liberar para vocês memórias do Gladson Vieira, eu estou aqui para liberar os pensamentos de Cristo, para que você ouça o que Ele está dizendo ainda nos dias de hoje. Você está percebendo? Lucas aqui, ele foi contratado como historiador por Teófilo, mas não importa a maneira que você venha, o que importa é que ele vai fazer a partir do momento que você vem. Às vezes a gente, né, é assim, a gente não está preparado para algumas coisas, ele nos pega de surpresa, como a gente falou aqui. Ele nos pega de surpresa. A gente acha que a gente vai viver uma coisa e Deus vem e nos leva para vivermos outra. A gente acha que a gente vai fluir de uma certa maneira e a gente se prepara para isso, mas de repente Deus, Ele vem e Ele interrompe o nosso caminho e mostra um caminho muito mais excelente, e a gente começa a ver que não é o que construímos, é o que Ele já construiu por nós, é o que Ele já fez por nós. E a gente começa a sentir esse impacto, esse amor que é um amor impregnado. Deixa eu te dizer uma coisa, há um amor que é um amor impregnado. É um amor que tem a capacidade de impregnar em cada um de nós, e esse amor é o amor de Deus. Agora Lucas, ele foi fazer o que ele foi contratado para fazer, e ele escreve, e é interessante que os teólogos dizem, olha que interessante isso, que alguns livros eles foram estudados para que o Espírito fosse percebido, para ver se realmente havia inspiração de Deus para que aquele livro fosse escrito. Mas, pasmem, Lucas jamais passou por essa discussão, porque todos os teólogos que examinaram o que ele escreveu viram a ação do Espírito. Uau! Você está percebendo aqui? Por quê? Porque não importa o que ele quis fazer, importa que o Espírito entrou. Então ele passou a ser inspirado, e isso não tem a ver com capacidade humana. Deixa eu te dizer uma coisa. O homem, ele foi feito da terra, não foi? Deus sopra nas narinas do homem. Essa palavra soprar, no original, ela é a mesma palavra que inspiração. Então Deus, ele inspirou o homem para que o homem tivesse vida. Agora o que, que eu entendo? Tudo que surgiu a partir daí veio por inspiração. Toda ciência que iria surgir, todo desenvolvimento de raciocínio que iria surgir, deveria ser através de uma inspiração. Por quê? Porque a inspiração, ela nos leva a uma condição, e essa condição se chama consciência. O ser humano, o homem, Adão, quando ele recebe o sopro de Deus, ele era um ser consciente. Ou seja, ele tinha tudo que nele
que um dia seria revelado, inclusive através da ciência. Vocês estão comigo? Ele era um ser consciente. Eu gosto de pensar que Adão, ele tinha uma mente revelada. Por quê? Porque foi exatamente isso que ele fez quando a mulher foi feita. Ele olhou para a mulher e ele viu exatamente o porquê que a mulher foi feita. E ele libera isso. E ele fala isso. Ele libera todo o princípio de casamento só olhando para a mulher. E isso está lá em Gênesis 2, no versículo 21, a palavra diz: então o Senhor Deus fez o homem cair num profundo sono, enquanto esse dormia, tirou-lhe uma das costelas. Eu vou falar por que de costela, fechando o lugar com carne, com a costela que havia tirado do homem. O Senhor Deus fez uma mulher e o levou até ele e disse: então o homem estava dizendo aqui, essa sim é osso dos meus ossos. Ele viu esse processo? Não. Quando ele acordou, já estava tudo sendo feito. Tudo já tinha sido feito. Ele não viu esse processo? Essa sim é osso dos meus ossos, é carne da minha carne. Ela será chamada de mulher, que no original significa esposa. Ela será chamada de mulher, porque do homem foi tirada. Versículo 24. Por essa razão, o homem deixará pai e mãe e se unirá à sua mulher, e esses se tornarão uma só carne. Agora, percebe uma coisa aqui. Quem é que está dizendo isso? Quem é que estava dizendo isso? Adão. Quem é que contou para Adão? Porque para mim, como Adão, ele tinha a consciência, ele era um ser consciente, e ele tinha a consciência da revelação. Quando ele olhava para algo, ele via exatamente sobre qual princípio aquele algo existia. E isso para mim é uma mente revelada. Como Adão recebeu isso? Por um sopro. E quem era a vida que estava em Adão? Porque a vida é alguém. A vida é o próprio Cristo, por isso que a palavra é a própria vida. Vocês estão comigo? Quem é que foi soprado em Adão? Foi o próprio Cristo. Então, o que eu entendo aqui? Eu entendo que essa inspiração tornou Adão consciente, e sendo consciente, ele tipificava Cristo. Ele era a revelação do próprio Cristo. Irmãos, deixa eu te falar uma coisa, enquanto eu ajeito meus papéis aqui. A gente vai anotando, vai coisa para um canto, vai coisa para outro. Mas perceba uma coisa aqui. Vamos pensar um pouquinho aqui. João 1, do versículo 14, João 1, 14, a palavra diz: o verbo se fez carne e habitou entre nós, cheio de graça e de verdade, e vimos a sua glória, glória como do unigênito do Pai. Nós estamos falando de quem? É legal quando vocês respondem, dá uma empolgação na gente aqui. Aleluia. Nós estamos falando de quem? De Jesus. Obrigado. Nós estamos falando de Jesus. Mas a palavra está dizendo que ele era o unigênito. Eu preciso entender isso através de uma mente consciente. Por quê, irmãos? Porque eu fiquei pensando sobre isso. Como Jesus poderia ser unigênito? Se quando eu vou em Lucas 3:38, a palavra diz: Cainã, filho de Enós, Enós, filho de Sete, e este, filho de Adão, filho de Deus. Se Adão era filho, como que Jesus poderia ser o único? Já tinha um filho que andou sobre a terra. Como que Jesus poderia ser considerado único? O problema, irmãos, é que às vezes não há resposta porque não há revelação. E às vezes a gente não tem a resposta porque a gente não tem a consciência, porque perdemos a inspiração. Agora, quando nós vamos aonde ele soprou e recebemos o sopro dele de novo e a vida dele entra em nós, nós passamos a ter a consciência da própria revelação. Então, o que buscamos não cabe mais dentro de um livro. O que buscamos, nós o encontramos na própria presença de Deus. Vocês estão comigo? Eu sei que parece uma loucura, mas é uma verdade. Vamos às escrituras. Como que Jesus poderia ser considerado o unigênito? Durante muito tempo eu fiquei me encasquetado até perceber Romanos 5:14, que fala que Adão era um tipo de Cristo, e algumas traduções falam que Adão era
como Cristo na face da terra. Agora eu entendo pelo olhar de Deus e não pelo olhar dos homens. Por quê? Porque quando Deus olhava para Adão, ele não via um ser individual, ele via o próprio filho, o próprio Cristo em Adão. A grande questão aqui da serpente entrar era trazer um individualismo, por isso que a serpente foi primeiro da mulher e a mulher age por ela e depois dá ao seu marido. Isso quebra um vínculo de unidade. Por que que eu estou falando isso? Perceba uma coisa. Gênesis 1, a palavra diz que no princípio Deus fez os céus e a terra. Onde ele fez os céus e a terra? No princípio. Eu ouso a dizer que tudo que ele fez, e quando fala de céus, fala de todo o universo. Tudo que ele fez a partir do princípio. E quem é o princípio? Por isso que em Efésios a gente vê que todas as coisas, elas vão convergir a Cristo. Por quê? Porque Cristo foi o ponto de saída de todas elas. É um retorno ao princípio. Agora tá. Deus, ele faz através do princípio. O princípio é o próprio Cristo. Então, tudo que ele traz à matéria, tudo que ele traz para o visual, porque pode ser visto, vai acontecer primeiro no mundo espiritual. Primeiro, através de Cristo. Por quê? Porque isso é a vontade de Deus. Eu fico pensando, quando o Espírito pairava sobre as águas, talvez eu, na minha viagem gospel, eu fico pensando no Espírito vindo para Deus, é agora que você vai fazer o homem? Por quê? Porque ele estava sobre as águas até que o homem fosse feito e chegasse o tempo que ele seria, faria morada em cada um de nós. Eu acredito que o Espírito tinha essa expectativa de estar conosco. Por quê? Porque Deus desejou isso. Então o que que acontece aqui? Então vamos lá. Do princípio ele faz os céus e a? Quando ele vai fazer o homem, ele vai aonde? Ele vai na terra. Por quê? Porque isso está ligado à sua vontade, está ligado ao princípio. Quando ele vai fazer a mulher, ele vai aonde? Ele vai no homem. Por isso, porque tudo é ligado à vontade dele, tudo é ligado ao princípio. Então Deus é Deus de continuidade. Como Deus é Deus de continuidade, ele enxerga uma coisa só. Então quando ele via Adão, ele via o próprio Cristo, ele via uma coisa só. Então quando Adão pecou e morreu, ele não via mais o filho. Então Jesus, quando veio, ele viu de novo o seu filho na face da terra, e ele começa a dizer: olha, é o meu unigênito, é o meu único, mas esse único é muitos. Ele veio para resgatar o que Adão era. Adão dá a própria humanidade através do verbo, através da vida de Deus, através do sopro de Deus, mas o pecado do conhecimento do bem e do mal entrou. Então o homem morreu para a inspiração, ele buscou o fruto de conhecimento que não veio por inspiração. Agora Deus precisava resgatar o homem desse lugar. Então o que que ele faz? Ele escolhe o ventre de uma mulher e ele desenvolve o verbo no ventre dessa mulher, e a palavra diz que esse era o último Adão, ou seja, a última história da humanidade. E enquanto aquele feto crescia, o verbo estava desenvolvendo na humanidade, a humanidade dentro de Maria. Você consegue entender isso? Por quê? Porque tudo em Deus é interligado. Ele estava trazendo a humanidade de volta ao princípio. É isso que eu preciso perceber. Eu preciso perceber que há uma revelação e tudo começa a partir de um lugar só, a partir do princípio. Por isso que não adianta eu gastar a minha vida toda buscando um conhecimento e não enxergar o próprio dono do conhecimento, que pode a qualquer momento entrar no ambiente que a gente está e liberar apenas um sopro, e a gente, uau, uau, eu estou vendo coisas que eu não via, eu estou ouvindo coisas que eu não ouvia, o evangelho está mudando diante dos meus olhos. Por quê? Porque ele sempre quis soprar nas nossas narinas, para que a gente saia da nossa capacidade pecaminosa e entre naquilo que ele nos fez para viver. Ah, meu Deus! Vocês estão entendendo, irmão? Vocês estão comigo? Porque se a igreja entender quem ela é, ela agora é um com esse mesmo unigênito, ela é um com esse mesmo princípio, que através desse princípio todas as coisas foram feitas. Por isso que Jesus, ele disse: eu não vim para fazer a minha vontade, eu vim para fazer a vontade do meu Pai. Por quê?
Porque tudo que ele fez desde o princípio foi cumprir a vontade do Pai. Qual era a essência do Senhor? Ah, meu Deus do céu. Qual era a essência? Era obedecer à vontade do Pai. Mas ele diz, o Espírito está sobre mim, porque ele estava em carne. O que, que ele está dizendo? Só há uma condição dessa humanidade entender a vontade do meu Pai e entender que eu sou, através do Espírito. Por isso que ele veio. E ele morre na cruz. Para quê? Para recuperar, para tirar o homem das garras do diabo. Por quê? Porque antes a morte teria poder sobre a humanidade. E a morte, irmãos, não é um estado físico, é um estado espiritual. Quando Adão e Eva, eles comem, eles não caem fisicamente mortos. Mas quem eles perderam? O que Deus considera a vida? O próprio Cristo. Por isso que Adão foi se esconder. A gente consegue se esconder de Deus? Porque quando perde a vida que é Cristo, perde a inspiração. Perdendo a inspiração, perde a revelação. E perdendo a revelação, o ser humano se infantiliza na fé. Pegou? Amém? Amém mesmo? E aí Deus vem e fala o seguinte: Adão, Adão, cadê você? Cadê você? Adão, onde? Onde estás, Adão? Cadê você? Agora, pasmem, olha como Adão, ele se relacionava com Deus. Por quê? Irmãos, quando a palavra, ela fala, eu aprendi isso também, que a palavra começa a falar que ele veio na viração do dia. A palavra não diz que ele vinha todo dia na viração do dia. A palavra diz que ele veio. Amém? Ele veio. Então, muitas vezes a gente viu gente pregando e falando, não, essa era a maneira com que Deus, ele se manifestava, ou que o Adão tinha uma intimidade com ele. Ele vinha na viração do dia e Deus se relacionava com ele. Eu não consigo enxergar isso nas Escrituras. Eu não consigo. O que eu vejo aqui, isso está lá no versículo 7, do capítulo 3 de Gênesis. A palavra diz, os olhos dos dois se abriram e perceberam que estavam nus. Então, juntaram folhas de figueira para cobrir-se, ouvindo o homem e a sua mulher, os passos do Senhor Deus, que andava pelo jardim, quando soprava a brisa do dia, esconderam-se da presença do Senhor Deus entre as árvores do jardim. Deixa eu te dizer uma coisa. A palavra diz, em João 1:18, que ninguém jamais viu a Deus, o Deus unigênito, que está no ser do Pai, é quem o revelou. O que, que a palavra está dizendo? A palavra está dizendo que ninguém jamais viu a Deus. Que nós vimos Deus através de Cristo. Essa foi a maneira que Deus escolheu de se revelar de uma forma mais excelente a cada um de nós, através de Cristo. Perfeito? Então tudo que a gente tem nas Escrituras até então é figura de linguagem. Moisés via face a face, figura de linguagem, porque ninguém jamais viu a Deus. Eu sei que é muita informação, mas processa com o Espírito, vai dar tudo certo. Amém? Ninguém jamais viu a Deus. Então, peraí, se ninguém jamais viu a Deus, Adão viu a Deus? Se você alegar que Adão via Deus e que ele via na viração do dia, ele se relacionava com Deus, vendo Deus, significa que a própria palavra ela está se contradizendo. E isso não existe. A grande questão é, e você vai entender por que, que Deus pergunta onde Adão está. Porque para mim, a mesma maneira que Deus se relacionava com Adão, é a mesma maneira que depois de Cristo, a gente se relaciona com o próprio Cristo e com o próprio Deus, através do Espírito. Como é que Deus fala com você? Como que eu sei que Deus está falando comigo? É só pelo que eu estou lendo na palavra? Não, é pelo que eu passo a sentir e a ver pelo Espírito, através da palavra. Não é assim? É através do toque dEle. É através da manifestação dEle. Eu começo a perceber que existem coisas maiores. Eu começo a entender níveis de revelação maior. Vocês estão comigo? Por quê? Por quê? Porque eu vou para onde o sopro está. A palavra ela foi inspirada. Então isso aqui é relato de sopro de Deus. Então quando eu começo a ler, esse sopro vai entrando no meu ser. E eu, uau, eu começo a receber vida. E a partir do momento que eu recebo vida, eu recebo a consciência de Cristo. E eu passo a ter a mente de Cristo. E tendo a mente de Cristo, eu entendo as revelações dessa palavra. Ah, meu Deus. Essa Bíblia, ela é apenas um código para que eu entenda as revelações. Parece loucura,
Aham. Deixa eu te dizer uma coisa, irmão. Tô ousado hoje. Paulo escreveu a maioria do Novo Testamento. Não escreveu? Muitas cartas que ele escreveu da onde? Da biblioteca? Ele escreveu da prisão? Não tinha biblioteca, ô arrumadinho. Não tinha pesquisa. Tinha, ó, Wi-Fi com os céus, cara. Tinha, é consciência da revelação. Tinha, é um encontro com ele. Por quê? Porque Paulo, ele se destacou naquilo que ele fazia. Você sabia disso? Deixa eu te contar uma coisa bem legal. Paulo não foi instruído aos pés de Gamaliel. Você sabe o que isso significa? Gamaliel era uma escola que existia só para caras que se destacavam. Só cabeção. Sabe aqueles cabeção? Imagina a gente pegar os maiores cabeções do nosso tempo e separar em uma única escola. Havia... Os judeus tinham muitas escolas assim. Então, isso era uau! Isso era um reconhecimento máximo de que, cara, eu sou um pensador. Eu sou tipo um filósofo, sei lá. Eu sou um cabeção, né? Nossa linguagem. Eu sou um cara, né? Nesse sentido. Paulo, ele já era reconhecido nisso. Ele já era reconhecido. Só que o conhecimento não trouxe transformação. O conhecimento não levou ele a esse nível de revelação, mas um encontro com Jesus levou. Por quê? Porque ele viu o verbo revelado. A palavra diz que ele viu uma luz. Ai, quando a luz de Deus ela se manifesta, nós somos iluminados, a mente se abre. Puff, uau! Qual foi a primeira coisa que Deus disse na Bíblia? Haja luz, porque esse é o efeito que a palavra causa. Quando ele libera o verbo, nós somos iluminados. Isso não tem a ver com os luminários, tem a ver com o efeito do princípio da palavra. Vocês estão comigo? Agora, o que acontece? Eu entendo que o relacionamento de Deus com Adão era um relacionamento no seu íntimo, no seu próprio ser. É o que eu entendo. Então, quando Deus veio para se manifestar em Adão, cadê Adão, que não estava mais em Deus? Então, Deus pergunta: Adão, onde estás? Eu não estou te encontrando, Adão. Eu vim aqui para me manifestar em você e você não está aqui. E aí Deus começa a andar, então ele ouve os passos. Por que que Adão teve medo? Porque isso era novidade para ele. Porque antes eu acredito que Deus se revelava nele, se revelava no seu ser, mas agora ele está ouvindo os passos e agora ele vê através da carne, ele não vê mais através do Espírito, ele não vê mais através dos olhos de Deus. Agora ele está se enxergando pela carne e ele vê que ele está descoberto e ele vê que ele está nu e ele sente vergonha e agora ele vai se esconder e ele começa a ouvir os passos de Deus. Irmãos, deixa eu te dizer uma coisa, vou fazer igual o Luiz Hermino, tão legal você estar aqui. Tem gente que só ouve os passos de Deus, mas não se arrepende o suficiente para que o Senhor possa se manifestar nele. Ouve as teologias, ouve o desenvolvimento de um monte de ciência, e é importante isso tudo, mas desde que a gente tenha um encontro com Ele, um encontro verdadeiro, porque só esse encontro aqui de fato vai transformar as nossas vidas. Deixa eu te dizer, é só esse encontro. Ele não é uma história contada apenas, ele é uma manifestação em nós, uma manifestação que faz ver que a gente não é capaz, mas ele faz mesmo assim. Ah, meu Deus do céu, você está aí comigo, irmãos? Eu amo ler, cara, eu leio pra caramba, eu leio um livro atrás do outro, eu gosto de ler, mas cada livro que eu leio eu falo: Senhor, eu não posso perder a tua inspiração, Senhor, eu não posso, porque eu posso ler a Bíblia e não encontrar Deus nela, eu posso ler as Escrituras e não oferecer a minha vida a Ele, eu posso me relacionar com Deus de longe, mas o que Ele quer é se relacionar de perto. Irmãos, eu estou vivendo os melhores dias da minha vida com Deus, e eu estou com 43 anos, e eu aprendi,
que há um lugar que ele pode falar de novo, e que não tem a ver com o tanto que eu leio, mas com o tanto que eu me entrego a ele. Deixa eu te dizer, João, lá na ilha de Patmos, todo mundo falando, não tem mais jeito, esse cara está preso, esse cara foi lá por causa do evangelho, mas ele recebeu uma das maiores revelações que até hoje a gente passa trabalho para estudar, o livro de Apocalipse, porque não havia uma biblioteca, mas havia um nível de consciência, um nível de revelação, e João viu o que ia ainda acontecer. Vocês estão comigo? Por isso, irmãos, eu digo uma coisa, os nossos cultos, cara, deveriam ser a maior loucura da face da terra. É verdade. Porque nós deveríamos ver as coisas que as pessoas que estão no mundo ainda não veem. Porque agora a gente tem a mente de Cristo. Agora, eu vou te dizer uma coisa que vai ser ousado agora falar, né? Mas deixa eu te dizer, não tenho medo de vírus. Estou guardado em casa, estou fazendo minha quarentena, estou cuidando, não saindo muito, estou fazendo tudo, ainda mais que meu filho vai nascer daqui a pouco, né, o Thomas está vindo aí, estou me guardando, mas se eu for analisar minha fé, eu não tenho medo de vírus. Sabe qual é o meu temor? É que eu vá e dobre os meus joelhos e não encontre mais a sua presença. Esse é o desespero que a igreja deveria ter a todo momento, cara. Esse amedrontar quando os passos estão longe, não aqui dentro. Quando a presença ela está manifestada mais fora do que dentro. É quando a gente não sabe se a gente pode se aproximar dele, porque essa é isso que causa uma natureza pecaminosa. A gente sempre se sente culpado, mas deixa eu te dizer uma coisa, nós já fomos justificados por causa de Cristo, por causa do amor de Deus, por causa da graça, graça, favor não merecido, graça. Ah, fala isso comigo, ah, aleluia. Sabe, é interessante, eu quando começou essa coisa toda, eu falava, Deus, eu estou me sentindo mal, por quê? Porque eu deveria estar empoderado para ir aos hospitais e ver as pessoas sendo curadas. Sabe o que ele me falou? Eu não estou dando essa autoridade para vocês, para que vocês entendam esse tempo. Porque, irmãos, muitas vezes nós fizemos e deixamos ele no caminho. E agora a gente está indo a um lugar onde ele quer ser achado por nós. Você está entendendo? Eu entendo isso. Eu entendo assim. Se você não crê, amém, mas eu entendo que ele tirou as nossas ocupações um pouquinho para que a gente o visse novamente. Porque ele não quer só que a gente trabalhe por ele, ele quer que a gente seja o que ele é, e essa é a diferença. Quando eu olho para Jesus, cara, eu olho os milagres que ele fez, e isso fala para mim, ele fez esses milagres para nos mostrar quem nós somos dele. E que nós podemos ver milagres através daquilo que ele quer realizar. Mas não é a minha vontade, é a vontade de Deus. Por isso que ele fazia o que via o Pai fazendo. Por quê? Porque tudo que ele fazia era cumprimento da vontade. Porque senão o homem ele se sente poderoso para controlar Deus. E Deus não quer que o homem se sinta poderoso para controlá-lo. Ele quer que o homem entenda o que ele está fazendo. Então, se eu não tenho poder para curar, é porque Deus não quer que eu venha curar agora, que eu seja uma ferramenta de cura, mas eu posso ser uma ferramenta de clamor, eu posso todo dia bater na porta dele e falar, Deus, eu não aceito isso na face da terra. Por quê? Porque o teu sangue tocou nessa terra, e então eu quero ministrar cura sobre as nações. Sim, eu não posso ir lá tocar fisicamente, mas eu posso ir até aquele que pode fazer todas as coisas. E agora, irmãos, por que que o homem está desesperado atrás da cura? A ciência não chega à cura. Eles dizem que vão passar anos procurando a cura, porque a ciência está desligada da consciência de Deus e da revelação de Deus. Você está comigo? Tem hora que Deus precisa
tirar um pouco a gente da nossa própria organização. Ainda que a gente pesquise apuradamente como Lucas fez, mas a gente precisa entender o propósito maior por detrás de tudo. E o propósito maior é que Deus haja com liberdade. Abre comigo em 1 Coríntios, eu já estou terminando. 1 Coríntios 1. Ministrar essa palavra nessa noite, Deus não me deixou montar nenhum tipo de esboço. Estava falando para os pastores ali, o que eu tenho aqui é dois versículos anotados, porque eu tive uma experiência durante um tempo em que eu falava: Deus, mas eu, como que eu vou ir? Eu fiquei um período grande ministrando para um pessoal e Deus me levou a não preparar esboço. Eu falava: Deus, mas eu preciso me organizar. E Deus falou: você quer a segurança do esboço, e eu quero te levar a segurança da minha revelação, a segurança da minha manifestação. Então eu estou falando para vocês e eu estou seguindo aqueles versículos que estão vindo na minha cabeça, cara, entendendo o que Ele quer comunicar. Depois eu vou anotar, porque eu não sou bobo. Mas, irmãos, deixa eu te dizer, isso não significa que eu não sou organizado, isso não significa que, cara, não há palavra, não significa isso, mas eu tenho clamado para que surja uma geração, irmãos, que seja dependente daquilo que Ele quer dizer, que não construa uma mensagem com a sua própria caneta, mas com fogo no seu espírito. Ora um pouquinho, ora, porque já vai para a palavra, já vou encerrar, fica tranquilo. Mas ora, curva a sua cabeça aí, porque tem uma presença aqui, cara. Há uma glória tão intensa aqui nessa noite. Ele preparou esse momento para nós. Ele preparou esse momento para nos encontrar. Ele te atraiu até esse lugar para que você entenda que há níveis maiores de revelação e de conhecimento, e que você é o ponto de encontro dele. Sim, você é o ponto de encontro dele. Abra o seu coração, se apresente a ele. Se apresente a ele, fala: Senhor, eu tô aqui, eu estive em tantos lugares, e tu sempre esteve ali, tão próximo, tão perto, tão dentro. Ah, meu Deus, eu não quero os outros lugares, eu quero a tua presença. Eu não quero outras manifestações, eu só quero você, eu só quero você, eu só quero você. Você é a minha teologia, Senhor, você é a minha formação, o Senhor é tudo que eu preciso, o Senhor é tudo que eu preciso, o Senhor é tudo que eu preciso. Não buscamos outra coisa. Não se trata das nossas pregações, não se trata das nossas canções, se trata da inspiração que recebemos para fazer. Ah, meu Deus, da inspiração que recebemos, da inspiração que recebemos, se trata do teu sopro. Aleluia. Nós temos 2000 anos depois da crucificação que muitas gerações entenderam conforme o seu próprio entendimento, e o Senhor foi saltando de geração em geração em geração em geração, mesmo diante da interpretação de cada geração, e Ele tem se mantido com o mesmo fôlego e com o mesmo sopro. Ele tem direcionado da mesma forma, ainda que alguns compreenderam de uma forma, outros compreenderam de outro, mas Ele sempre foi o mesmo, Ele sempre foi o mesmo. Aleluia. Ah, eu creio, irmãos, que
quando passar essa fase, a igreja viverá dias de empoderamento que nunca viu na face da terra por causa de níveis de revelação. Eu creio, porque antes de a gente entrar nesse momento de coronavírus, Deus anunciou que o Brasil seria um celeiro para as nações, e a palavra de Deus ela não passa, a palavra de Deus ela permanece, ele tem compromisso com aquilo que ele disse, então ele só está nos preparando para o tempo que há de vir. Tenham esperança, Deus ainda tem poder. Deus ainda está no controle. Deus ainda está. Eu não dependo de presidente de república, eu não dependo de decisões de governo, eu dependo de apenas um rei. E esse rei vai voltar. E esse rei vai voltar. Aleluia. Terminarmos, cara. Queria ter mais uns dois cultos para poder terminar. Rapidamente. 1 Coríntios. Eu fico muito tentado a falar Corinthians, por ser corintiano. Embora Deus precise muito falar com meu time. Mas é Corinthians. Você também é? Tô vendo por isso essa glória aqui. Mas vamos lá. Versículo 4. Os que são do outro time, agora, nesse momento já, né? Já me condenaram aqui, irmão, mas perdoa. Versículo 4, a palavra diz: sempre dou graças a meu Deus por vocês, por causa da graça que lhes foi dada por Ele em Cristo Jesus. Pois nele vocês foram enriquecidos em tudo. Enriquecidos em tudo, enriquecidos em, aleluia, isto é, em toda palavra e em todo conhecimento, porque o testemunho de Cristo foi confirmado entre vocês, de modo que não lhes falta nenhum dom espiritual, enquanto vocês esperam que o nosso Senhor Jesus Cristo seja. Qual é a expectativa que eu tenho que ter? Não que ele seja dito, mas que ele seja revelado. Ele os manterá firmes até o fim. De modo que vocês serão irrepreensíveis no dia de nosso Senhor Jesus Cristo. Fiel é Deus, o qual chamou a comunhão com o Filho Jesus Cristo, nosso Senhor. Quando eu olho para essa gratidão de Paulo, cara, eu entendo, sabe, que aqui nesse momento, ele estava diante de uma igreja muito pecaminosa, muito impura. É verdade. Se você for no capítulo 5, eu não vou entrar nisso, mas você vai ver a presença da imoralidade, de coisas que nem os pagãos cometiam, mas a gente vê algo tão glorioso. Por quê? Porque Paulo, ele recebeu um sopro, e nesse sopro ele viu o que Deus tinha para essa igreja. E ele, então, ele tem um vislumbre, ele tem, a mente dele se abre, a revelação ela vem, toma a sua consciência, e ele não vê mais essa igreja a partir do pecado, ele vê essa igreja a partir da ação de Deus, e sobre a ação de Deus ele fala: uau, sempre dou graças, meu Deus, por vocês, por causa da graça. Então ele já não vê o pecado, ele já está vendo a graça. Por quê? Porque quando ele recebe esse sopro, ele vê o que Deus está vendo, ele vê onde essa igreja pode chegar através da manifestação de Deus. E ele começa a escrever revelações, e a partir daí ele começa a entrar, a registrar algumas coisas que essa igreja precisava se corrigir. Para quê? Para viver o que ele viu, o que lhe foi revelado para essa própria igreja. Você está comigo?
se você vai no versículo 10 do capítulo 1, você vai perceber que a grande questão de Paulo aqui foi as divisões que essa igreja tinha. Uns diziam que era de Paulo, outros de Apolo. Isso incomodou, por quê? Porque Deus vê como um. Lembra que nós falamos de Adão? A questão do unigênito, que Adão era filho, ele tipificava Cristo. Então, agora Adão morre, mas quando Cristo vem, ele vê o unigênito novamente, porque é assim que Deus vê. Ele vê, ele nos vê através de Cristo. Nós somos um em Cristo. Vocês estão comigo? É assim. Então, quando a igreja começa a declarar, não, eu sigo fulano, beltrano, é como se o Espírito falasse, não, você não é isso, não se trata disso. Muitas bocas vão anunciar o Evangelho, mas apenas uma voz tem autoridade. É a autoridade de Cristo, é a voz de Cristo que precisa ecoar em torno de gerações, por gerações e gerações. E Paulo, ele vê, porque ele está vendo através do Espírito, ele está vendo, olha, vocês estão buscando errado, vocês estão buscando o conhecimento desse, o conhecimento daquele, vocês estão buscando a prática desse, a prática daquele. Não, não é isso. Todos são devem ser imitadores de uma coisa só. Por isso que Paulo fala, então vocês querem imitar alguém? Sejam meus imitadores, mas como eu sou dele. Você está entendendo? Está entendendo? Como eu sou de Cristo, o que ele está dizendo? Você quer imitar alguém? Imita alguém que imita Cristo, alguém que está fazendo o que ele quer fazer. Não se dividam mais, não se dividam mais. Eu tenho horror quando eu vou em algum lugar, irmão, deixa eu abrir meu coração aqui. Mas às vezes, quando a gente lá naquele planeta distante que a gente podia viajar, às vezes a gente chegava em algum lugar e a igreja era toda. Não tinha só os ministérios, cada ministério era uma divisão. Então aquele que estava no ministério lutava por aquilo, aquele que estava no outro ministério lutava por aquilo, aquele que, um era, não, eu sou fiel ao tal líder, não, eu sou fiel ao tal líder. Deixa de bobagem, porque só há uma pessoa que nos interessa, essa é a pessoa de Cristo. Se os nossos ministérios não são repartições, beleza, por quê? Porque eles são membros uns dos outros, aí tudo bem, porque aí nós temos um só corpo. Agora nós não podemos permitir as divisões. E eles buscavam conhecimento por divisão, não por revelação, porque quando a gente busca por revelação, nós nos tornamos um. Então, você não vai atrás de mim pelo que eu sei, você vai atrás daquele que eu sigo, para saber também. Está vendo a diferença? Eu tenho muita dificuldade com mestres que tornam as pessoas codependentes. Você nunca vai saber o que ele sabe, dá uma raiva na gente. Você nunca vai estar no nível de espiritualidade que alguns professam. Você nunca vai conseguir. É como se a graça não existisse. É como se a justificação não existisse. Não, cara. Não. Quando eu olho para o meu mestre, eu vejo que ele se desfez da sua glória. Ele se fez carne. Ele se fez como um de nós, para nos resgatar desse lugar, para nos levar à glória. Enquanto Jesus, ele ia crescendo, o nível de revelações iam aumentando na sua cabeça. Aos 12 anos, ele se viu um tempo discutindo com mestres. Por quê? Porque a revelação, a consciência da inspiração, ela revela todas as coisas. Ah, meu Deus! O que ele quer? É que venhamos a nos tornar um. Fique de pé comigo. Esse é um tempinho agora, irmão, para você processar tudo isso no seu espírito. E deixar que ele revele cada porçãozinha aí dentro de você. Deixar que ele ajeite essas informações do teu interior. Uma vez eu estava numa cidade, há muitos anos atrás, e a gente estava numa reunião que tinha pouca gente e muito espaço, igual a gente está aqui hoje. E a gente começou a adorar, a gente estava com umas 6 pessoas. E aí a gente pegou o violão e eu falei, cara, a gente não está aqui por causa das multidões, a gente está aqui por causa dele.
A gente não está aqui por causa dos números, a gente tem um único número, um único para buscar, há uma pessoa só que a gente deseja. Então a gente vai adorar, a gente vai se lançar. Ah, meu Deus! Irmãos, e a gente começou a adorar. E a gente começou a se lançar, não importava mais, velho, a canção que a gente ia tocar, cara. Porque a presença dele já estava ali. Saturada. E eu comecei a ouvir algo diferente. Que eu falei, eu tô ficando maluco. Eu comecei a ouvir como um coral já. Oh, e aquilo não parava mais nos meus ouvidos. E eu olhei para as pessoas que estavam tocando e elas estavam meio assustadas também. Aí eu falei, para de tocar, para tudo. E eles pararam os instrumentos. E aquele som de um coral tomou o ambiente. E a gente começou a ver que isso não saía das caixas. Isso não saía da aparelhagem, era uma manifestação de Deus ali, como um coral de anjos. E a gente se lançou ao chão e começamos a falar em línguas. E ficamos durante horas impactados com uma simples manifestação. Sabe, irmãos? Às vezes a gente vai pro culto como se a gente tivesse ido pra feira comprar fruta. Não, fala não. Não, eu me recuso. Você se recusa também. Por quê? Porque o nosso coração ela deve estar no Senhor. O nosso coração deve estar desejando a manifestação dele, desejando o sobrenatural. Irmãos, eu tive alguma experiência. Eu acredito que vocês, se eu desse o microfone, vocês contariam também. Eu me lembro de manhãs que eu acordei sentindo algo jorrando do meu corpo. Eu não conseguia me mexer. Era uma sensação tão boa. O Espírito começou a falar comigo ali. E Deus começou a revelar coisas que Ele tinha para minha vida. Eu não queria mais sair da cama por causa dessa visitação. Esse impacto com a glória dEle transformou a minha vida. Quem conhece a presença, quem conhece a ausência, e passa a ter uma dificuldade. Porque a gente sempre quer que Ele se manifeste como Ele já se manifestou. Sabe por que a gente quer? Porque esse também é o desejo dEle. Deus te chama nessa noite. Eu vou falar de novo para você ouvir em alto e bom tom. Deus te chama nessa noite. Deus não chama vocês para que vocês tenham a mesma vida desse mundo. Deus não chama vocês para que vocês tenham as mesmas reações das pessoas que não receberam o seu sopro. Deus não chamou vocês para vocês pensarem como esse mundo. Deus não chamou vocês para vocês andarem como esse mundo. Deus não chamou vocês para isso. Deus chamou vocês para que vocês manifestem a natureza dele aqui na terra. Por causa da sua graça, muito obrigado por causa da sua insistência em nós, pelo teu amor que é impregnável. Muito obrigado porque o Senhor nos chamou, nos escolheu primeiro, o Senhor nos amou antes de tudo. O Senhor já nos amou. Sim.
Obrigado, Senhor. Obrigado, Pai. Muito obrigado pelas tuas revelações. Há algo acontecendo nesse tempo. Eu não consigo ainda identificar o que é, mas o Senhor está movendo as águas. Ah, Senhor. Obrigado.